Estamos de volta e agora para falar do triste fim de Marcelo no Fluminense. E é por isso que a gente recebe aqui no estúdio a repórter Bárbara Mendonça, que vai trazer os bastidores deste fato. Bárbara, bem-vinda ao Seleção, bem-vinda. Tudo bem? Sempre um dia tranquilo quando eu sento aqui, né? É Marcelo rescindindo o contrato. Por onde eu começo? O que vocês querem? Vamos começar pelo começo. É, sexta-feira, né? É, Mano Menezes chama Marcelo para entrar no fim do jogo. Vamos rodar a imagem. O que aconteceu ali? Vamos lá. É importante a gente dizer que esse momento aí, o Marcelo se queixa de que o Mano estaria encostando nele para tentar fazer média com a torcida, né? Uma notícia que foi publicada inicialmente pela Trivela, a gente no GE confirmou. Porque já não era uma relação muito boa entre os dois. E aí, a partir desse momento, né, que o Marcelo deixa ele entender como se o Mano quisesse mostrar para a torcida uma relação mais harmoniosa do que era de fato, o Mano se sente bastante desrespeitado e ele fala, não vai entrar, não vai entrar, e chama o John Kennedy para entrar no lugar do Lima. E aí, a partir daí, o clima fica muito tenso, evidentemente, o vestiário no pós-jogo é bastante tenso, só que o Marcelo acaba até perdendo esse primeiro momento de vestiário, né, aquela primeira roda, porque ele foi sorteado para fazer o exame antidoping da CBF. Então, rola aquele primeiro momento de conversa ali no vestiário. Marcelo não está presente nesse primeiro momento, só que fica um clima, de fato, muito tenso. E aí, isso foi na sexta-feira à noite. Quando o Mano chega para a coletiva, ele não fala abertamente sobre o assunto, né? Ele se limita a dizer que ouviu algo que não gostou. E enquanto a coletiva estava rolando, a assessoria do Fluminense, inclusive, falou com a gente que existia uma expectativa de que o Mário Bittencourt, presidente do Fluminense, fosse sentar ali e falar com a imprensa sobre o assunto Mano e Marcelo. No fim das contas, o que a gente viu foi só a reclamação do Mário sobre questões de arbitragem. Deixa eu voltar ao momento da alteração. Eu estava vendo o jogo em casa, sexta-feira. Confesso que achei uma alteração estranha, assim. Finzinho do jogo, estava 2-1 para o Fluminense. Uhum. Entendi como que alguém que... O Mano estava querendo... Alguém segurasse a bola, talvez. Segurasse a bola, mas eu falei, cara, agora com 43, né, do segundo tempo... É, foi por aí. Marcelo, tô dizendo que tecnicamente eu achei uma alteração meio estranha, assim, tive um pouco de dificuldade de entendê-la. Uhum. Claro que eu não esperava os desdobramentos, que aliás nossa transmissão tão bem mostrou, né, em tempo real, tudo que estava acontecendo. O Marcelo não joga com o Mano Menezes, por que razões, no seu entendimento? Vamos lá, eu acho que eu não vou ser leviana aqui de dizer que é só por questão de relacionamento, por mais que a gente saiba que é uma relação que já não era boa no dia a dia. Mas assim, o Marcelo começa o ano, até ainda com o Diniz, e a gente falava muito sobre questões físicas do Marcelo, né? Que o Marcelo, o Diniz chega a dizer que o Marcelo envelheceu um ano em idade cronológica, mas parece que em questões físicas ele tinha rejuvenescido. E aí tem uma virada de chave, né? Obviamente tem a demissão do Diniz, o Mano chega depois e tudo mais, mas o Marcelo passa do que era uma questão física muito boa, passa a sofrer com problemas musculares. Isso, inclusive, é um dos pontos de reclamação ali no CT. E aí o Diogo Barbosa vai ganhando espaço ali no dia a dia mesmo. O Diogo Barbosa já tinha trabalhado com o Mano também anteriormente e tudo mais. Mas fato é que hoje, isso é até uma questão que levanta, causa um pouco de espantamento nas pessoas quando perguntam, né? O Marcelo hoje era reserva do Fluminense, era reserva da lateral esquerda, né? E aí o Mano até utiliza o Marcelo em algumas situações mais ali como um homem de meio de campo, por mais que o Marcelo falasse que ele não era meia, né? Que ele aproveitava ali às vezes quando o Mano pedia e tudo mais. Mas em questões técnicas mesmo, questões de dia a dia, o Mano já tinha relegado o Marcelo ali a uma posição de reserva. A gente estava debatendo no bloco anterior sobre o Gabigol, que você lida de diferentes. Né? O Marcelo é um jogador que tem um peso e eu acho que deva se encontrar uma maneira correta de se lidar com um jogador desse tamanho. Embora o Marcelo seja a marra em pessoa, acho que ninguém aqui discorda, né? Ele é a personificação da marra, não deve ser fácil trabalhar com ele no dia a dia. Não há relatos, por exemplo, de problemas do Marcelo de comportamento no Real Madrid. Inclusive, quando ele foi para o banco do Fábio Coentrão, não há relatos de que o Marcelo tenha tido um comportamento ruim no Real Madrid. Ele está na história do Real Madrid como um dos grandes jogadores. Para vocês, há algum senão, algum problema, algum asterisco no fato de um jogador desse tamanho ser chamado para entrar aos 43 do segundo tempo num jogo como de sexta? Em tese, quando você está no banco, você está à disposição para entrar a qualquer momento do jogo. Isso aí, outro dia, o Payet entrou no finzinho do jogo também. O Payet é um jogador grande também, ainda mais no elenco do Vasco, que é um elenco mais simples, assim.
E ele entrou e jogou. Em tese, quem está no banco, você tem que estar à disposição para jogar 1 minuto, 10, 20 ou 35 minutos, dependendo da vontade do técnico. Mas eu também entendo que determinados jogadores, eles precisam ter um tratamento diferente mesmo no dia a dia. E é assim no futebol, não é no Brasil. No Real Madrid, no Manchester City, em todo clube grande, no Barcelona, o cara que é o Messi tem um tratamento diferente do que o Cristiano Ronaldo, tem um tratamento diferente. Os caras grandes, o Neymar, os caras grandes têm tratamentos diferentes mesmo e tem que ter, é normal. Isso é um código que não é um problema para quem não tem. Sabe? O outro jogador sabe que o cara grande vai ter aquele tratamento e está tudo bem, o Romário sempre teve, e é assim, não tem problema. Agora, como a Bárbara falou, eu acho que essa relação do Mano com o Marcelo, esse episódio ele foi só a gota d'água, aquela para transbordar o copo. A coisa já não devia estar vindo muito boa nos últimos meses, né, Bárbara? E aí, assim, existiam... A gente até publicou a matéria de bastidores no GE.globo sobre questões que levaram, né, a essa rescisão tão digo isso, rapidinho, porque para o Marcelo chegar para um técnico e falar não toque em mim porque você está fazendo média com a torcida, isso é um negócio grande, né? E, assim, ele soltou uma nota na qual não tem muita informação também. Ele apenas disse que a verdade, como o sol, vai aparecer. Mas ele não fala explicitamente, não falei. Ele não nega de forma do muito... Do episódio perfeito. Eu te interrompi, desculpa. Não, que isso. A gente até apurou depois que, assim... quando a gente estava apurando o teor da frase e tudo mais, que o Marcelo chega a dizer que não é tudo verdade, mas ele não entra nesse mérito ainda, não deu muitos detalhes. Inclusive, a gente reforça aqui que se o Marcelo quiser falar em um espaço, é todo dele, né? A gente fez contato com o staff do Marcelo, mas até o momento o único pronunciamento do Marcelo foi, de fato, essa nota. Seria até interessante para ele. Seria muito interessante, inclusive, que ele falasse, né? Mas aí... nos bastidores existiam três questões, né? A fama de reclamão no dia a dia, que falaram, muitas fontes falaram que ele nunca se dava por satisfeito, que quase nunca... enfim, pequenas rusgas ali de... Mas com a estrutura do clube, essas coisas assim, de reclamação? Um pouco, mas assim, é mais questão ali de relacionamento mesmo, decisões pequenas. E aí, um outro ponto, que esse eu até pedi uma ajuda dos nossos amigos do Espião Estatístico, que era a presença do Marcelo, ou melhor, a ausência do Marcelo em jogos como visitante com o Fluminense, jogos fora do Rio de Janeiro, que demandavam viagem. Vou até pedir desculpas aqui para ler, porque o Guilherme Marçal, nosso amigo do Espião Estatístico, mandou esses dados para a gente. Fluminense fora do estádio do estado do Rio de Janeiro, 2023-2024, jogou 49 jogos. Marcelo marcou presença em 20 deles. Então, assim... 40%, menos da metade. 41% desses jogos, que era um ponto de reclamação. Só que assim... Reclamação do clube. Do clube, dos bastidores do clube. Mas ele estava lesionado. Então, aí é que tá. Porque a alegação do Marcelo é de que ele estava sentindo dores musculares, que foi uma questão que marcou muito a temporada dele esses últimos meses. E aí, o clube se via numa posição de, cara, como é que eu vou questionar o cara que está falando que está sentindo dor sem criar um problema maior, sem criar um transtorno maior? Dor é subjetivo. Se você não fizer exame... Exatamente. E aí, mas tinha esse incômodo da ausência do Marcelo em jogos como visitante. E aí o terceiro ponto, que aí é o que diz mais respeito em relação ao elenco, é o nível de comprometimento do Marcelo, isso foram fontes que a gente ouviu, evidentemente, com o momento do Fluminense no Campeonato Brasileiro. Achavam que esse comprometimento estava aquém do que o momento do Fluminense pede, né? Porque, assim, o Mano, evidentemente, dá um ganho de desempenho ali naquela que chega no Fluminense, o pós-Diniz imediato, né? Hoje o Fluminense já não é mais lanterna do Campeonato Brasileiro, como foi em junho, né, o pior mês do Fluminense no ano, mas ainda não é uma situação 100% confortável, né? O Fluminense é 13º colocado do Brasileiro, são 37 pontos, mas são 3 pontos só para o Atlético Paranaense que está abrindo a zona. Então, assim, é óbvio que hoje você trabalha um pouco mais tranquilo, mas você não pode relaxar 100%. Então, assim, muitas lideranças reclamavam desse comportamento do Marcelo, lideranças, inclusive, que foram falar com a diretoria dizendo que concordavam com a opção de rescindir o contrato do Marcelo, que entendiam que, de fato, era a melhor decisão a ser tomada. Então, assim, a gente não consegue falar de consenso, né? Um grupo com mais de 30 jogadores, enfim. Mas o Fluminense, não à toa, tomou a decisão de rescindir o contrato com o Marcelo porque entendia que era uma decisão que ia agradar. Ia agradar ali no cotidiano do CT, ia agradar ali o andamento dos objetivos para o clube na temporada. E eu não digo aqui nem de agradar um ou agradar outro, mas talvez um ambiente mais propício para o que é o objetivo do Fluminense em 2024, que é ficar na Série A. E aí eu ouvi até vocês falando de futuro do Marcelo, o que vai ser do futuro do Marcelo. A gente está até tentando apurar, entender quais são esses próximos passos, porque o Marcelo, num primeiro momento, depois do anúncio da rescisão e tal, ele chegou a dizer que ia ficar um pouco mais desconectado,
Enfim, se resguardar um pouco. Eu achei até que o posicionamento dele veio antes do que eu imaginava. Falou até... Mais rápido. Mais rápido do que eu imaginava. Então, assim, Marcelo está com 36 anos, tinha contrato com o Fluminense até o fim desse ano. Então, é um vínculo que se rompe, mas não era... Não tinha uma ligação tão grande ali. Então, é difícil até nesse momento a gente falar o que vai ser o futuro do Marcelo, qual é o futuro do Marcelo, para onde vai, se vai se aposentar, enfim. Em setembro, quando o Fluminense anuncia que vai dar o nome dele ao estádio em Xerém, ele chegou a dizer publicamente que queria renovar, que queria jogar o Mundial de Clubes ano que vem. Mas o Fluminense hoje tem uma postura de... E aí conta para contratar, rescindir, renovar, de não discutir contrato. O Fluminense hoje está numa linha de que eu vou pensar em vínculos, eu vou pensar em contratos depois que eu garantir a minha permanência na Série A. Então, assim, era uma situação que ainda ia ser discutida um pouco mais a fundo. E na sua leitura, juntando com a sua apuração, a decisão anunciada pelo clube no dia seguinte, né? Porque no sábado o Fluminense já anunciou a rescisão. Foi muito rápido a decisão. Indica, assim, um fortalecimento do treinador, que o treinador vai ficar para formar o elenco do ano que vem? Olha, ficar para formar o elenco eu acho que é um pouco precipitado ainda da gente dizer, porque a situação do Mano, acho que entra nisso de contratos até o fim do ano, né? Mas quando o Mano é contratado, quando a diretoria do Fluminense vai ao mercado, a cúpula do futebol queria um perfil muito específico, queria um técnico de um estilo de jogo um pouco mais equilibrado, com experiência em pontos corridos. E aí entra também a capacidade do Mano de gerir vestiário, um vestiário que tinha medalhões, né? Medalhões como o próprio Marcelo, tinha Thiago Silva, tinha Felipe Melo. Felipe Melo é um que, assim, não joga desde o dia 21 de setembro, se não falha a memória, contra que Juventude. É o Botafogo. O Botafogo foi o último jogo dele. Botafogo. Ah, que ele entrega aquela bola. Isso, que, se não me falha a memória, é o último jogo. E ele entra durante o jogo, né? E entra durante o jogo também. É o jogo seguinte do Juventude. É isso. É o jogo seguinte. E aí, então, assim, já existia um processo. O Felipe Melo já vinha tendo menos minutos e tudo mais. O Thiago Silva é uma questão um pouco à parte, porque é o Thiago Silva, mas enfim. Essa capacidade do Mano de gerir medalhões foi um ponto muito positivo encontrado pela diretoria, né? A diretoria queria alguém que pudesse oxigenar o time, se fosse o caso. Tomar essas decisões populares. Difíceis, né? Eu vi também um ponto que o Mário está muito bem impressionado com o trabalho do Mano. O presidente do clube, o Mário Bittencourt, está muito bem impressionado, vem gostando muito do trabalho do Mano. Isso corrobora até com essa decisão, talvez, de pesar mais para um lado do que para o outro. Sim. O que me chamou muita atenção nesse caso todo, que vocês apuraram super bem, é o fato de o elenco ter pedido a saída do Marcelo. Isso, para mim, foi o mais impactante de tudo. Do que o Mano talvez tivesse falado, com ele não dá mais, ok, ali já está, o que o presidente tem entendido, ok. Mas o elenco pedir a saída de um cara do tamanho do Marcelo, isso para mim, ou parte do elenco, não vamos falar elenco... Não sei parte se pedir, mas endossar. Endossar a decisão, exato. Para mim, é o mais impactante da história toda. Tem razão. E o Gé trouxe uma lembrança nesse fim de semana, que em 2011, Mano, treinador da Seleção Brasileira, vai ao programa... Éramos setoristas da Seleção, Eric. Eu não estava em Barcelona, mas eu lembro bem do caso. O Galvão fazia o Bem Amigos, na segunda-feira. São vários. E o Galvão estava entrevistando o Mano sobre um problema que ele havia tido com o Marcelo, 13 anos atrás. Dá uma olhada. A questão do Marcelo, né? Ela engloba tudo aquilo que se pensa sobre postura também para estar na Seleção Brasileira. Né? E não quer dizer que você não possa, de novo, corrigir isso e lá na frente repensar algumas coisas que você fez, porque para mim e para todos os brasileiros, a coisa que existe mais importante de futebol é a Seleção Brasileira. E eu quero que todos os jogadores sintam exatamente isso em relação à Seleção Brasileira. Eu acho que foi a melhora dos últimos tempos. Nós já passamos um período onde a gente conviveu com algumas coisas de alguns, não oficialmente, mas extraoficialmente, relutando da convocação, mandando, né, mensagens ou avisos e coisa e tal. Se eu começar a abrir mão disso no início de um trabalho, isso não vai terminar bem. E eu quero que termine bem. Até porque você sentiu o grupo, isso, né? No Marcelo, então? Sentiu que ele não dá essa valorização à seleção que você espera? Não, eu não gosto só de sentimentos, eu me apoio em fatos. Né? Eu fiquei na Europa pós... Você teve fatos suficientes? Pós-jogo da Escócia, e algumas coisas que eu vi comprovaram aquilo que a gente estava pensando
sobre seria verdade que chegou meio que sem querer um e-mail na sua mão, que não devia ter chegado na sua mão? Chegou? Chegou. Chegou. Então, vamos deixar... Não, é importante isso, né? Você, a gente não aborda todas as questões... Você decide até onde vai no assunto, porque... A gente não aborda todas as questões. Ao jogador. Mas ninguém pega e abre mão de um jogador que está jogando... O que ele está jogando. O que Marcelo está jogando, simplesmente porque você não tem simpatia ou você tem mais simpatia por as coisas. Vou repetir. As questões são muito mais sérias e muito mais responsáveis... E a gente está aqui para fazer o melhor. O que tinha nesse e-mail, Martim? O próprio Mano contou nessa entrevista que era basicamente ele dizendo para o Real Madrid, pode deixar que eu não fui para a seleção, mas pode deixar que eu estou bem para treinar pelo Real Madrid. Que lembrança. Basicamente, sim. Que lembrança que o Gé trouxe dessa entrevista. Só que o destinatário do e-mail não era quem ele queria. É, foi para outra Entendeu? Pessoa que chegou no Mano. Foi para uma pessoa errada que chegou no Mano. Quem nunca? E tem uma outra entrevista do Mano. O WhatsApp você apaga, e-mail você não apaga. Que ele fala assim... Tem jogadores que são mais sensíveis a lesões do que outras. É. E aí o Marcelo entendeu como uma indireta ele reagiu. Marcelo então... fala que quem tem boca fala o que quer. Isso, exatamente. Essa relação aí já era conturbada. Na verdade, quando o Mano chegou, ele precisou parar duas arestas, com o Marcelo e com o Fred também, né? Que na época ainda estava como dirigente do Flu, né? É, o Fred acaba saindo ali por problemas pessoais, problemas da família. E aí, assim, nessa história toda do Marcelo, até de repercussão que as pessoas vêm falar com a gente, eu acho que... O que eu entendo da minha ética profissional, assim, tudo mais, não é agradável para mim ficar falando... Eu não tô aqui para dar um veredito de que o Marcelo é essa pessoa, o Marcelo é essa pessoa. Eu até citei isso no podcast do Fluminense hoje cedo, né? Esses problemas extracampo, eles viram notícia para a gente que cobre o clube quando eles impactam no esportivo. Nesse caso, contra o Grêmio, o Mano perdeu uma substituição que ele tinha planejado. Em abril, quando o Fluminense afastou quatro jogadores, né? O John Kennedy, Cauê Elias, Arthur e Alexander... por terem feito uma festa, ninguém que está dizendo que eu quero controlar a vida pessoal do jogador. Isso não é patrulha, né? Exatamente. Só que assim, o problema não foi, fizemos uma festa, contratamos mulheres, fechamos quartos de hotel. O problema é você fazer isso na concentração, na véspera de um clássico contra o Vasco, em que o time, naquele momento especificamente ainda, né, era no hotel que o Diniz morava, inclusive, e o time querendo se fechar porque existia uma seca ali de que não ganhava clássico e tudo mais. Então, assim, pra gente que tá do lado de cá, não é confortável ficar esmiuçando. Marcelo é pessoa X, Marcelo é pessoa Y. A gente não tá aqui pra traçar. Até porque quem tomou a decisão foi o clube, não foi Exatamente, você. Exatamente, Simples. Então, assim, é só porque, nesse caso especificamente, os relatos de conduta no dia a dia e tudo mais acabam endossando o que é uma decisão do clube que tem ali um ponto esportivo muito forte. E eu tava lembrando, Rizek, o mesmo clube, com o mesmo presidente, alguns anos atrás, ficou do lado do jogador, quando o Ganso brigou com o Oswaldo. O Oswaldo foi embora e o Ganso ficou. E os termos foram muito mais duros, A discussão à beira do campo do Ganso com o Oswaldo foi muito mais pesada. Não tinha dúvida do que foi dito. Não tinha dúvida do que foi dito. E era uma ofensa. E ali o clube optou, entendeu, botou na balança quem poderia ficar e quem não poderia ficar. E agora o clube optou de outro jeito. Então, o clube administra o que é melhor na opinião para ele próprio. E quando você pega o pôster do time campeão da Libertadores ano passado, parece que faz 10 anos, né? Porque tanta coisa já aconteceu. Um ano hoje. E faz um ano hoje. Aí você vê que o Nino, tão importante para a conquista, foi vendido para o Zenit por 27 milhões. Ele tinha uma multa baixa mesmo por aquilo que ele joga. O André foi vendido para o futebol inglês por 135 milhões. O Felipe Melo, que era titular... Absoluto, como disse a Bárbara, que não entra em campo desde o clássico contra o Botafogo, em 21 de setembro. O Germán Cano, que foi o rei da América, vive uma seca de gols absurda, marcou apenas 6 gols nesse ano, de 24. E o John Kennedy, grande personagem da final, também está em baixa. Tem só 3 gols na temporada, o último foi no dia 29 de maio. Vou puxar Incrível, a sardinha para o meu lado, que hoje a gente, inclusive, publicou a matéria justamente sobre esse momento do John Kennedy, né? Que o John Kennedy passa de o grande herói da Libertadores a um 2024 muito, muito oscilante, né? Estava envolvido nesse episódio de indisciplina, gerou ali uma... É óbvio que, assim, o John Kennedy não tem com o Mano a relação que ele tinha com o Fernando Diniz, né? Ali era uma relação muito de pai e filho, mas é curioso ver que... Inclusive, tem um trecho dessa matéria de uma entrevista que a gente fez com o John Kennedy em junho, que acabou nunca indo ao ar, enfim, que logo depois o Diniz foi demitido. Coisas que acontecem no jornalismo, no dia a dia, mas que ele falava muito sobre a dificuldade de lidar com as tentações da vida de jogador de futebol. Né? Ele fala, vem tudo muito fácil, no Rio de Janeiro ainda, assim, então
é difícil, mas realmente criou-se uma expectativa muito grande ali em cima do ano do JK, e hoje o que a gente vê é uma oscilação muito grande. Mas depois do jogo contra o Atlético Paranaense, que é quando o Cano quebra o jejum dele, o Mano, inclusive, nos vídeos de bastidores publicados pelo Fluminense, ele fala, vai chegar a vez do Cano, acho que ele cita Samuel Xavier, não vai me falhar a memória, mas ele fala pro John Kennedy assim, pode acreditar que melhores momentos vão vir. Então, vamos ver aqui que o restante de temporada, restante de 2024 espera. Bárbara, te agradeço a presença aqui. Obrigada. Na seleção, muito obrigado. Eu que agradeço. Uma ótima semana.